Estou pronta, como sempre. Thank you.
Vou ficar com isso. Agora estou me casando. Thank you.
Primeiro eu. Oh.
O frio da neve chega a doer aqui. Foi imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três. Foi imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três. Não chegou. Muito lindo.
Vou pegar e me mandar daqui. Fui imprudente da última vez. Qualquer coisa pode acontecer quando se casa com esses três.